Ela que, assim como eu, também é residente do Baile das Focs, Natalie Melnick! Everybody!
mulher postiça. Quer fazer o nome dela, só me usando de trampolim. E toma conta do teu cu. Boa! Ei! Tá porra! Juliana, você viu meu óculos? Tá bem, amiga? Meninos, dá um agradecimento pros meninos, você. Boa noite, gente. Maravilhosos. Gente, obrigada a cada um de vocês que estão aqui. Ao Rafa Marti, minha gratidão por você será eterna. Você sabe, eu acho que, assim como a minha mana, que são os residentes da casa, eu acho que vocês merecem... Só um minutinho. Só um minutinho, aqui, ó. Meus filhos! Assim como eu e minha mana, que sou apaixonada por ela, somos residentes do Baile das Pocas, vocês sempre merecem... Sempre o melhor. Como eu disse no início, não um show, um espetáculo. Ó o meu balé. Obrigado. Obrigado. Uma salva de palmas, gente. Por favor, uma salva de palmas. Uma salva de palmas. Obrigada. Obrigado, obrigado. Uma salva de palmas para Nathalie Melnick e balé. Menina, deu uma...